Um indivíduo de origem indiana foi assassinado na noite desta quarta-feira na cidade de Maputo. O corpo foi encontrado no seu escritório na manhã desta quinta-feira e foi retirado pela Polícia da República de Moçambique. Foi encontrado morto aqui na Avenida Karl Marx, o proprietário da serigrafia Aquarius. A informação aqui que podemos colher é muito escassa, mas tudo indica que ele foi encontrado morto no interior desta serigrafia esta manhã por vizinhos que suspeitaram, uma vez que viram a sua viatura estacionada aqui fora, algo que supostamente pode ter sido considerado como estranho, uma vez que quando era o princípio da tarde da quarta-feira, o proprietário chegou aqui ao seu estabelecimento e de lá para cá não saiu e não se viu o seu rastro. De acordo com testemunhas, os vizinhos residentes no prédio onde se localiza a serigrafia, que se suspeita que o proprietário da mesma seja o assassinado, suspeitaram e chamaram a polícia. O patrão chegou, perguntou do carro porque queria meter o carro daqui dentro. Eu falei, não sei, esse carro é de quem, não sei. Então o patrão disse, não, é do vizinho, ali vai bater porta para tirar o carro e eu meter meu carro. Então quando vou ali bater porta, ninguém me atende, mas a porta de lá estava aberta. Voltei, falei com o patrão que ninguém me estava a responder, mas a porta dali está aberta. Então o patrão disse, não, deixa, depois de sair, vem me chamar para eu meter o carro. O patrão saiu de novo com o carro, voltou, disse, ainda não saiu, eu não. Então o patrão encostou a porta fora, o carro fora, subiu. Disse, quando sair o dono desse carro, sair, vem me chamar para eu meter o carro. Então dali ficamos até quase essa manhã, não saiu nada, o carro estava aqui. Então, mais um inquilino daqui do prédio do segundo andar, quando sai, disse o dono daqui, desse carro não saiu, não. Tipo, qual é o problema? Eu não sei de nada. Então ele disse, não, eu vou lá no coisa da polícia, chamar a polícia para vir saber o que se passa, porque a porta dali está aberta. Então saiu de carro, foi chamar a polícia. A polícia quando vem, entra lá dentro, apanhou já aquele o homem estava morto. Quando cheguei aqui, aquele guarda estava a falar com ele, quando ele me chama. Informa de que, pá, esse cara do patrão ficou aqui durante ontem e o patrão dele quando veio para poder meter o carro no garagem. Quando mandou o guarda para bater a porta para ele vir tirar o carro, encontra que a porta está aberta e ninguém responde, tanto da grade assim como a outra, ninguém responde. Então, pronto, aquilo ficou durante até essa manhã. Ficou todo, disse que não viu ninguém entrar, não viu nada. E quando chega também, fomos lá tentar despertar, quando ele sobe lá em cima, chama um moço. Aquele moço veio também, espiritou, viu, disse, pá, não, só podemos chamar a polícia. Foi quando chamaram a polícia, entrou, e quando a polícia entra, vê que está lá um senhor estagnado com sangue no chão. Os familiares chegaram aqui preocupados e mostrando que estavam realmente abalados com esta situação. As informações, como eu me referi anteriormente, são escassas, mas tudo indica que não foi arma de fogo que tirou a vida a este empresário, mas sim, como dizem os homens da lei e ordem, foi um instrumento, uma arma branca utilizada para tirar a vida a este indivíduo. As imagens são de Cláudio Timano, Leonardo Costa, Televisão Independente de Moçambique.